culpa é do motorista, a culpa é do caminhão. Você acha certo isso? Aí, ó. E a pessoa filmou isso ali na Avenida Pedro Taques, aqui em Maringá. Nós tapamos ali a imagem do rapaz, porque olhando ali, eu acredito que ele é até menor, entendeu? Olhando ali, eu falei, ah, ele é menor. E mesmo fazendo isso, não pode mostrar ele, que é o rosto dele, porque é menor. Mas dá um alô pra rapaziada do skate aí, moçada. Vamos ter um pouco mais de juízo, rapaziada. Vamos ter um pouco mais de juízo. Primeiro que tá cheio de buraco na cidade. Se você cai num buraco, o tombo é certo, já vai de boca no chão. Porque os senhores vão falar pra mim, não tem como o skatista saber se tem um buraco ali na frente que o pneu tá passando lá, não é? E ele foi de boa, fez a rotatória lá da Pedro Taques e seguiu pela Pedro Taques e foi embora. Então dá um alô pra rapaziada aí, vamos ter um pouco mais de juízo, moçada. Pelo amor de Deus. Coloca o vídeo com o áudio pra você ver o que o motorista falou, vai. Olha lá. Olha aí, Salsicha. Pois acontece o acidente, a culpa é do motorista, a culpa é do caminhão. Você acha certo isso? Pior, né? Infelizmente. O caminhoneiro nem viu que o rapaz tava grudado na traseira do basculantão ali. Moçada, vamos ter um pouco mais de juízo, rapaziada. Pelo amor de Deus, hein? Não coloque sua vida em risco, não. Perigo de cair, o outro veículo tá atrás e atropelar ele, entendeu? Então vamos ter um pouco mais de cabeça, essa molecada aí.